Então, pessoal, recém-habilitado, chega lá ainda ordenhando vaca, vê uma vaga. Oba, retinha, não vou ter problema. Aí vem, né? Não, você não pode botar o carro aqui, fi. Isso é vaga pra tu, não. É a vaga do lado. E agora, como é que vai colocar esse carro lá se não treinou pedal, volante, retrovisor e noção de espaço? Parece fácil, é muito fácil para quem já é experiente. Agora, para o recém-habilitado, colocar ali, ó, esse movimento de volante, de pedal, pedal e volante com carro em movimento. Vamos ver como é que é? Pessoal, recém-habilitado, todo faceiro, saiu, achou uma vaga e que moleza, né? Só que aí você não pode colocar esse carro aqui. Que trabalho eu vou ter? Tudo em linha reta, não mexo em volante, não mexo nada. Você vai indo, indo, indo. Ai, que beleza, vou botar nessa vaguinha aqui. Chega alguém lá e diz: fique faceiro, não. Nessa vaga aí pra você não, filho. É aquela do lado ali. Vai ter que botar lá na vaga do lado. E agora, se você não treinou pedal, volante, retrovisor e noção de espaço, você não sabe colocar o carro lá. Vai ter que botar o carro de ré, como eu expliquei para vocês. Freio e embreagem, trabalhar retrovisor de dentro, retrovisor de fora do carro, para você saber o que acontece em volta do seu carro quando você dá ré. E agora, momento crucial. Como é que eu tiro esse carro daqui se eu só tô ordenhando vaca, Márcia? Eu não sei pra onde que ele vai, eu tô ordenhando vaca pra colocar ali. Treino de volante, treino de pedal, como eu explico. Vamos lá fazer? Aqui, ó. Tá, não tem vaga pra mim ali. É só aquela, é única. Eu vou mover o volante ciente de que cada vez que eu movo o volante, eu estou movendo a roda. Eu não posso sair daqui de dentro do carro e ir lá mexer na roda com a mão para onde ela vai. Então eu faço isso por meio do volante. E me oriento pelas colunas do carro, a cara do carro. Seu mundo de motorista é aqui. Seu zoião de motorista é esse aqui, ó. Seu zóio aqui, ó. É o para-brisa. Então, como é que eu vou fazer isso? Ó, seta, não interessa onde eu esteja, seta. Olha aqui, ó, freio e embreagem, ó. Eu coloco o carro em movimento. Não adianta você girar, girar, girar o volante e depois botar movimento no carro, porque você não sabe para onde o carro vai. Aqui, ó. Ó, eu acompanho a cara do carro, ele tá olhando para lá. Eu quero que ele olhe para lá? Não, senão eu beijo o muro. Eu quero que ele entre aqui. Então eu mesma trato de fazer isso, ó. Ó, com o volante, ó. Tem uma hora que o volante para e fica esperando a roda endireitar. Freio, embreagem, pronto. Cheguei na vaga difícil. Volante, move a roda e você olha a frente do carro. Mesma coisa vou fazer agora, para vocês terem ideia, daqui de dentro do carro. De ré, que nem numa baliza, fazendo um S. Olha aqui, ó, eu tenho que olhar retrovisor, eu tenho que ficar de olho. Posso virar meu pescoço, posso olhar pela área envidraçada do carro. E eu venho trazendo o carro aqui, ó, pra vocês verem como é. Essa sensação parece meio negativa no começo, mas é assim mesmo. Eu posiciono o carro, olha aqui, ó. Movo o volante. Márcia, movo todo? Quantas voltinhas? Você tem que conhecer o volante, ó. Trouxe ele pra cá, em direito. Vamos colocar a primeira, vamos ver se ele tá certinho, ó. Move um pouquinho em direita ele aqui. E lembra, não pode estacionar ali, é na do lado. Treino, pedal, volante, retrovisor, noção de espaço, foco, que você consegue. É isso aí, bons treinos. Meus amigos, prestem bastante atenção. Vai lá, viu a vaga? São duas, uma do lado esquerdo, uma da direita. Tá, aí eu vou colocar onde?
na vaga mais fácil, vou em linha reta, vou lá, ligo o carro, freio, embreagem, bem bonitinho, engato a primeira e lá vou eu, toda faceira, botar o carro ali. Só que por algum motivo, pode ser uma garagem, pode ser um estacionamento, você não pode colocar ali naquele que é o mais fácil para você. Geralmente em estacionamento são as vagas reservadas a mensalistas. Não, dona, a senhora tem que pegar seu carro e botar ali do lado. Você vai ter que treinar muito volante. Aquela dificuldade de todo recém-habilitado, que é o pedal junto com o volante, com o carro em movimento. Tem que fazer treino específico para isso, porque sem treino você vai se enrolar, vai se embasbacar e vai acabar acertando a pilastra, porque não sabe o tanto que o volante move, às vezes gira demais o volante primeiro e depois põe em movimento. Vejam aí nos pedais que o movimento é colocado no carro primeiro, o mínimo de movimento em freio e embreagem, e depois é que você move o volante. Não tem essa de mover o volante primeiro para depois botar movimento, é onde dá errado. Você virou, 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 quando põe movimento não sabe para onde o carro vai. Agora vem o movimento de baliza. Baliza, Márcia, para uma vaga dessa? Sim, você vai fazer o S da baliza. Você vai fazer o mesmo movimento de baliza para tirar esse carro dali e posicionar ele na frente da vaga daquela garagem para você poder entrar com ele numa boa. Veja, é o movimento de baliza. Pedal, volante, retrovisor, noção de espaço, aquilo que eu peço para vocês treinarem. E olha que tem um carro do lado. Então, recém-habilitado vai manobrar, tem um carro do lado, ele já fica meio apavorado. E ó, fez o movimento da baliza certinho e só colocou na frente da vaga. Lembra? Tinha uma mãozinha lá dizendo, não pode botar aqui. Vamos ver de outro ângulo agora esse S da baliza. Olha lá, você tem que prestar atenção no retrovisor. Qual é o momento em que eu começo a mover o volante para acertar a traseira do carro? Não é acertar a traseira do carro no obstáculo, mas acertar ela na manobra. Veja lá, ó, é o mesmo movimento que você faz na baliza. Então, não pensa que você vai utilizar movimento de baliza só para fazer baliza. É também para o seu estacionamento no dia a dia. Luz branca de ré acesa, nem sempre pedestre presta atenção quando você está manobrando. Então, o motorista tem que olhar bem o retrovisor traseiro, tá? E controle do carro para ele não disparar. Aqui, ó, você vê a manobra de entrada de um outro ângulo, trabalhando volante e pedal com o veículo em movimento. Atenção, não movimenta primeiro o volante para depois você botar movimento. É freio e embreagem. Você dá um mínimo de movimento ali, até para deixar a direção, você deixa ela mais leve, com freio e embreagem, exercício de meia roda. O que, que é meia roda? Rodar, botar o carro para rodar meia roda e para. Meia roda e para. Você vai trabalhar controle de pedal e volante ao mesmo tempo. Tudo é treino, não gire o volante demais. Quando você colocar movimento nele, vai se assustar, vai beijar a pilastra, o poste, o carro do lado, e essa não é a ideia. A ideia é você ter controle absoluto do seu carro com treino. Pode ir? Frente, mosquito passando na frente da mente. Trabalhador. O que deu?
treino, pedal, volante, retrovisor, noção de espaço, foco, que você consegue. É isso aí. Bons treinos. Vem comigo.